Olá, nossa proposta de hoje é da atividade, correspondente à disciplina de arte conceitual, instalações e arte urbana. Então, hoje eu vou passar um origami, que foi o primeiro origami que eu aprendi quando eu era bem pequena, né? Você pode pegar uma folha em branco, eu resolvi pegar aqui um chamequinho. Daí eu rabisquei aqui, você pode colocar colorido, mas eu usei uma caneta azul, na cor azul, né? E utilizei um lápis na cor grafite. E daí eu fiz esses riscos. Então, vamos lá fazer o nosso barco de papel. Assim. Você dobra ao meio, né? Primeiro você vai dobrar ao meio a folha. Assim que dobrar ao meio, você vai fazer tipo um triângulo aqui. Desse outro lado, você vai fazer outro triângulo. Outro triângulo. Você vai dobrar essa parte aqui para cima, assim. Vai ficar dessa forma. Você dobra a outra, assim. Essas dobrinhas, olha aqui, essas dobrinhas aqui, você guarda aqui pra dentro e a outra para fora. Desse mesmo lado aqui, dobra para dentro, este para fora. Aqui, ó, dá um chapéu. Um chapéu. Mas daí nós vamos dobra aqui. Dessa forma. Dobra mais uma vez. E aí, você faz uma outra dobradura. E abre. Abre. Aqui está o nosso barco de papel. Aí, você pode fazer assim, para ele ficar mais ajeitadinho. Olha o nosso barco. Vamos colocar uma borracha aqui. Olha o barco levando uma borrachão.